Galera, estamos de volta aí. Vou dar um pausezinho para falar com vocês. Estamos de volta aí com a série Jogando Até Zerar, aí, segundo vídeo aí do Super Mario Bros. 2 de Nintendinho. E vamos começar essa brincadeira, tá? Você que tá chegando no canal, não viu nada do canal ainda, caiu sem querer no meu canal, colocou Game, colocou Mario, colocou Nintendinho, Super Nintendo, Nintendo, e caiu nesse vídeo. Então, se inscreve já no meu canal, não deixa de se inscrever. Ativa o sininho de notificações, deixa o like, né, compartilha e comenta, beleza? Tamo junto. E ó, se inscreva nas redes sociais, porque eu tô jogando esse game aí, porque vocês votaram lá no meu Instagram, vocês escolheram esse game, botei uma listagem, vocês escolheram esse game pra gente pra entrar na série aqui do canal, né? Jogando até zerar. E eu, de chavar aqui, ó, tá calor pra caramba, de chavar aqui pra vocês esse game até o final. Então vamos nessa, 15 minutinhos, 20 minutinhos de vídeo. E vamos lá, vamos começar aí a brincadeira. Segundo vídeo, segunda parte de Mario. Super Mario Bros. 2, cara. Que é um Mariozinho diferenciado, né? Diferente dos outros. Ele foi feito, na verdade, em cima de outro game, cara. Porque o Super Mario Bros. The Lost Levels, acho que é isso, se não me engano. Ele sim é o real Super Mario Bros. 2, cara. Que saiu lá no Oriente. Só que ficou um Super Mario muito complicado, muito difícil. Então, aqui por acidente eles acharam que fosse ficar ruim. Então eles resolveram lançar esse Super Mario Bros. 2 nesse esqueminha aqui. Ai, porra, que sacanagem, cara. Eu não peguei nada. Tio aqui, cara. Deu bug. Eu não peguei nada, cara. Nada, nada. Sacanagem, cara. Sacanagem. Vamos lá. Muita sacanagem. Opa, esse bonequinho aqui, esse bichinho aqui. Ele tá em Super Mario. Super Mario. World 2, cara, Yoshi Island, que a gente tem videozinho na série, jogando até zerar aqui. Um dos primeiros videozinhos do canal, cara. Tá mal. Ai, maldito. Tá bem mal gravado, mas tá valendo. Tô brincando, tá mal gravado não. Tá muito bom. Tá valendo. Vamos lá, cara, chegamos aqui no finalzinho. E agora que eu não sei o que tem que fazer. Tá aparecendo aqui? Não sei. Ah, tá. Mas perdi, mas perdi. Ah, vamos lá. Vida 2. Vamos nessa de novo. Joga ele pra lá. Vamos descendo aqui. Nesse esquema, né? É, aqui é o seguinte. A gente tem que ir abrindo. Não pode abrir um embaixo do outro, porque senão o bichinho vem e pega a gente, né? Então a gente tem que ir abrindo. Bora, pega isso aí. Bora, bora. Ele cai logo em cima da gente, cara. Que pode, que eu já tô bem longe, não tem problema nenhum. Bora. Ah, esse maldito aqui. Vamos pro lado de cá. Pega a putinha. Aqui a escada, que tá indo logo na escada. Vamos descer a escadinha, né? Eu acho que chegamos no bonequinho do ovo. Lançou, filho. Aí. Tem que ser no time, no time do ovo. No time do ovo. No time do ovo. Agora a gente. Opa, um coraçãozinho. Mas acho que a gente já tá. Já tá com tudo cheio. Ah, que isso, cara? Que bug. Que bug, cara, a gente voltou a aparecer um bonequinho de novo. E a gente entra na boca do falcão. Da águia, né? Sei lá. No bônus, que raio. Vamos continuar com a princesinha porque ela é a única que flutua, cara. Então ela facilita muito as coisas aqui por causa do controle. Óbvio que tem partes e a gente precisa dos outros, da habilidade dos outros bonecos, né? Galera, esses joguinhos do Nintendinho, cara, eles são muito legais, cara. Pra quem viveu essa época dourada dos games, né? Se você pode se dizer, época dourada dos games. Ah, agora eu pego. Mais um coraçãozinho pra gente. E dois bônusinhos, né? Pô, que maldição, cara. Pegou os dois. Dá pra entrar aqui nesse.
Ah, esse vaso, né? Nem cano, eu ia falar nesse cano, mas é um vaso, na verdade. Cara, a primeira vez que o casco vermelho bate lá na parede e se desfaz. Essa música é muito legal, cara. Opa, opa, pera aí. Pera lá. Não vai adiantar nada eu pegar. Isso aqui deve ser diferenciado. Um up! Uma vidinha pra gente? Ah, maluco, por quê? Por quê? Era pra ali. Era pra ali. Agora, como é que sai daqui? Como é que a gente vai sair daqui, cara? Caraca, como é que eu vou sair daqui? Acho que eu fiquei preso. É, acho que era só o Id, cara, que podia entrar aqui. E eu fiquei preso, mano. É, cara, eu vou te falar aqui, cara. Eu fiquei preso, cara. E como é que eu vou sair daqui, cara? Fiquei preso. Tá, osso aqui. Muito complicado. Muito complicado. Vou ver como é que eu faço aqui, galera. Galera, voltamos aí. Eu tive que voltar tudo, cara. Voltar o levelzinho. Não teve jeito. Não consegui sair dali de jeito nenhum. Não sei se tem algum jeito. Se alguém soubesse se tem algum jeito de sair dali, pô, deixa nos comentários aí. Me fala. Fala assim, pô, alguém me deu mole, Rodrigo. Pô, era só fazer isso. Mas eu, porra. Mas eu não, realmente não consegui, galera. Controlezinho é brabo, cara, esse controlezinho. Pegar mais um, né? Coraçãozinho aqui. Já descer. Pegar as plantinhas. Ah, não. Não creio, não creio. Mole. Foi o controle, cara. Esse controle aqui pequenininho incomoda muito. Ai, ui. Bem, não vou entrar aqui. Até porque não deu, né? Eu morri. Mas vamos lá. Ah, que sacanagem, errei. Pegar aqui o bagulhete aqui do bônus, né? Ah, cara, muito mole. Ah, de novo. Eu não sei por que tem essas entradas aqui desses. Não é pergunta. Tem essas entradas aqui desses vasos aqui, cara. Não serve de nada. Então, galera, não. Ah, pula. Não vou entrar aqui nessa porta, né? É porque ela não vai me ajudar em nada, só vai me prejudicar. Eu não vou conseguir estourar. Ai! Sem querer. Ui, cara, é bomba de tudo quanto é lado. Mas eu quebrei um bagulho aqui, tá? Tem um hit ali de 4 inimigos de uma vez só. Errei. Passa correndo. Descer. Descemos aqui o pau de sebo. De 3 em 3, vamos. Aí, de 3 em 3 não deu, não. Aí, corre. Volta lá pra cima. Vai aqui. Já olhei. Ai, não deu.
outro lado. Nossa, mano. Para o outro lado, isso. Cai, balão. Não, vou pra lá. Vou pra lá, é melhor. Por esse lado de cá. Acho que seja melhor. Mas a porta é do outro lado, cara. Eu tenho que ir pro outro lado. Não teve jeito, não tem jeito. Cai, menino, vai. Au. Vai. O ruim é que eles estão diferentes, cara. Em ordem diferente. É só eu pegar um deles. Tá, calma, não adianta nada. Olha só, ainda prejudiquei. Que dificuldade, cara. Dificuldade, mano. Ih, ó. Ué, como é que eu vou? Peraí, como é que eu vou acertar ele lá? Ah, tá. Não entendi. Pelo menos não tem tempo nesse Mario, né? Tomei gostoso ali. Que bonito, tô meio gostoso. Pelo menos eu já saí aqui, né? Pelo menos, né? Posso pegar um ali. Um dos negocinhos que tá com fogo, cara. Fica ligado. Caraca. Sabia que é. Ai. Que difícil, mano. Parece fácil, mas é difícil. Caraca. Quando o jogador também é burro assim, né? Aí não rola. Perdi uma vida de bobeira, cara. E eu tô com essa mania de falar cara toda hora, cara. Tomei. Tomei um saco. Ah, tomei uma sacudida ali de bobeira. Vou ter que começar de novo, gente. Aguardo vocês aí. Vocês me aguardam, né? Um minutinho, mas pra mim demora. Mas vocês estão de volta já já. De volta, galera. De volta. Vamos estraçalhar esse maluco agora. Que ódio que eu tô dele, cara. Que ódio. Se fosse assim, né? Só ódio, né? Seria bom. Pô, eu abaixei. Porra. Me sacaneou, cara. Eu soltei a bonequinha do. Ela tava planeando, soltei a bonequinha e ele tá com fogo, cara. Não cai aí de novo, não. Pelo amor de Deus. Caraca, eu erro. Como é que pode? Cara, eu vou te contar, não. Zero vidas. Que dificuldade que eu tô pra passar de ter que rir, cara. Tem que rir, mano. Tem que rir. Vai, tá. Já tomei a primeira porrada. Já tomei a segunda. Saquei isso. Errei. Dei a primeira também. Quando se abaixa, não é possível. Quando se abaixa, não dá pra pegar. De novo, vamos lá, galera. De novo. Parece que a gente vai fechar o vídeo aqui, cara. Maluco, a gente vai acabar fechando o vídeo aqui.
Não, não creio nisso, cara. Eu me nego. Eu já peguei macete. Eu vou subir nele aqui. Ele pular, atacar o primeiro ouvinho. Ah, olha o desespero. Que isso? Tentar mais essa, galera. Se eu não conseguir, eu volto com vocês quando eu detonar ele. É muito repetitivo, é muito difícil. Pessoal! Eu ia pegar o ovo de novo. Ah, eu tô errando muito. Vamos, mais umzinho. Vamos ver essa. Mais essa. Aí, galera! Finalmente! Vamos ver se a gente recupera a vida. Eu peguei. Vamos ver se a gente recupera a vida. É, pelo menos uma. Nada. Tem mais. Nada. Pegamos nada. Vamos lá, princesinha. Vambora. Já caí, subindo a escada já. Pega a escada, meu Deus! Agora eu posso ir pro lado esquerdo ou direito? A favor e contra. Muito bem. Aqui ali uma abóbora nele. Opa! Peraí. Ih, não tem nada pra crescer. Quatro bagulhetes pra gente tentar pegar mais vida, né? No final dessa fase, se a gente conseguir chegar no final dessa fase. Essas abelhinhas aqui com garfo, que é dar garfada na gente. Ai. Opa. Vambora. Não segura muito tempo não, vambora. Segura muito tempo não. Tá com pouco tempo. Pode vir quem quiser agora, eu não quero nem saber. É, pode vir quem quiser. Eu poderia cair ali. Todos eles estão vindo. Vai vir uma tropa, cara. Deixa a tropa vindo. Pegar geral aqui, ó. Ah, tem outro coraçãozinho mais, mas se for pegar, eu vou pegar de praxe. Aposto. Ah, já era. Ah, agora que eu aprendi esse pulinho dela. Ui, pior que eu só tenho um coraçãozinho. Ai, essa eu driblei bonito, hein? Estilo Messi. Foi.
Essa foi estilo Messi. Já de cara vou tentar dar uma atacada de. Já de cara vou tentar dar uma atacada de. Nem precisou. Nem precisa enfrentar o boneco, mano. Aqui, claro que o boneco tá aqui, né? Que isso? Veio direto, teleguiado. Teleguiado. Teleguiado, mano. Veio teleguiado. Ah, claro, não é? Opa. Aí. Boa, boa, boa. Boa, vamos entrar aqui. Passando, vamos tentar pegar o bagulho aqui. Mais vida, mais vida. Boa, difícil. Nada, pô, peguei só coisa boa. Boa, não peguei nada. Nada, que isso? Uma vida, eu tô com uma vida. Galera, fechamos aí. Vamos ver qual é a fasezinha do mundo 3, né? Passando do mundo 2. Fechamos. É, mais um videozinho, como eu falei, entre 15, 20 minutinhos. Estamos com 21. E galera, mais um videozinho aí da série Jogando até Zerar. É o segundo vídeo aí de Super Mario Bros. 2, né? Que a gente fez pro Mario Bros. 1. Agora Super Mario Bros. 2, Nintendinho. Galera, que viu o vídeo aí, gosta de me ver jogando, gosta de me ver as minhas gameplays, né? Tanto as gameplays mais nostálgicas quanto as gameplays mais atuais, de jogos, né? Mais atuais. É, se inscreve no canal, cara, não deixa de se inscrever no canal, porque é importante pra caramba, é o peso 2 pra todos os youtubers que vocês veem. Então dá uma força pro cara, dá uma força pra mim, se inscreve no meu canal, ativa o sininho de notificações pra quando sair vídeo meu, short, é, outras coisas mais aí que eu posto no YouTube, vocês ficarem cientes, né? Ficar a par da situação. E ativa o sininho de notificações, também pesa pra caramba. Compartilha e comenta. Quem souber passar daquela partezinha lá que eu fiquei, acho que já descobri, né? Na verdade é o super salto da princesa. É, eu dei mole, cara. Voltei tudo de novo de bobeira. Mas comenta aí se algum truque você souber aí, pode comentar nos comentários, não tem problema nenhum, beleza? Então sempre em frente, com a ajuda do Papai do Céu lá em cima, e a gente faz a nossa parte aqui embaixo. Eu sou só mais um game, se você é também, já vem comigo, tá? Não deixa de se inscrever e, ó, me siga nas redes sociais aí, principalmente no Instagram, tô lá direto, beleza? Valeu, fui, um abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.